Salve, salve, rapaziada da Queda Livre. Meu nome é Thiago Cruz, nós estamos aqui no Centro Nacional de Paraquedismo, Escola Queda Livre, Boituva, Sampa. Tem sempre mais uma maluca querendo se jogar do avião. Tá aqui, Desyree, tudo bem? Se apresenta pra gente, diretamente de Sampa. Guarulhos. Guarulhos, muito bem. Como é que foi essa ideia de jogar do avião, minha amiga? Presente de aniversário. Olha só que presentão, hein? Quem deu o presente? Namorado. Cadê o namorado? Aí sim. Como é que é seu nome, amigão? Parabéns, mandou um belo salto! Indescritível? Indescritível. Parabéns! Obrigada! Mandou um belo salto, volte sempre, convide os amigos, familiares, todo mundo pra vir soltar com a gente aqui na Queda Livre. Pode deixar, eu vou voltar também. Isso, boa!